Mano, o vídeo de hoje é simples. Eu vou mostrar dois HUD, um para campeonato e outro para X1, para X1 dos crias. Os dois são muito bons. É o que eu uso atualmente e no próximo vídeo vou tentar trazer das outras pessoas, jogadores famosos e tal. Então deixa no comentário qual jogador que você quer ver aqui no canal. Eu vou tentar trazer o do máximo. O mais igual possível. Vou tentar trazer também. Tem vídeo de sensibilidade. Pode sair vídeo de sensibilidade na sexta ou saiu de jogador da LBC. Então deixa no comentário qualquer jogador que eu vou tentar trazer. E também não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, porque isso ajuda muito. Vai nos ajudar a crescer ainda mais. Já estamos com 1000 e alguma coisa de inscrito. Então deixa o teu like e se inscreve no canal. Isso vai nos ajudar muito e muito. Então vamos para o vídeo de hoje. O vídeo de hoje vai ser sobre o HUD. Então eu vou mostrar dois UD. Um para campeonato e outro para X1 dos crias. Não, é só para X1, não serve só para X1 dos crias. Também serve para X1 normal, contra squad e tudo. Vocês vão ver que ficou muito bom. Ficou muito, muito bom. É com eles que eu uso para gravar X1. É eles que eu uso para fazer clipar em campeonato também. Eu não faço muito clipar em campeonato. Não sei porquê. Porque campeonato sabe como é que é. Só tiro no pé. Não dá para fazer clipar. Mas eu vou tentar trazer às vezes. Vou tentar trazer clipares em campeonato. Então, um eu uso para jogar campeonato e ranqueadas. O outro eu uso para gravar X1 dos crias, X1, quando chega um rapaz qualquer e pede um X1, eu uso isso para jogar X1. Um é de dois dedos e o outro é de três dedos, então ficou muito bom. Vou deixar tudo lá, vai ficar tudo explicado, bem explicado, tamanho de cada botão, tamanho de tudo. Então fica tranquilo que eu vou deixar no final, não é no final do vídeo, já vou mostrar para vocês. Então só me acompanhe, deixa o teu like e se inscreve no canal. Vamos agora em primeira mão, vou tentar mostrar para você tudo. Primeiro vou aumentar a transparência e todos os botões que estão aqui, porque eu tento botar sempre no mínimo para quando eu tiver a jogar, para não atrapalhar muito. E também na hora de clipar isso fica muito ruim. É por isso que eu deixo o meu sempre no mínimo. Deixo no mínimo porque ajuda mais na visibilidade das coisas. Nossa, agora esse é o primeiro. Esse é o primeiro que eu uso no campeonato. Eu deixo o anúncio do abate ali, para não aparecer nome de ninguém durante clipada. E botão de pular eu deixo ali, e botão de agachar eu deixo mais para baixo, porque não uso muito esses botões durante o campeonato. E troca de arma também não uso muito, eu deixo lá só por causa de AW. Eu tô a jogar muito da AW esse tempo, agora passei a ser suporte. Então o botão do gelo também coloquei no máximo, porque o gelo sabe como é que é. No máximo é sempre melhor. Se quanto maior, melhor. E o botão de o analógico. Como ali em qualquer lugar que tocar, mexe sozinho. Então deixo no mínimo. E coloquei a transparência no mínimo também. É por isso que não apareceu lá. O gelo. Eu deixo o gelo aqui. Mais ou menos no meio entre onde fica o kit e o botão de cor. Esse é o normal. É esse que eu uso em campeonato. Ajuda muito. Agora vamos passar pelo 2. É esse que eu uso para gravar X1. Gravar salas personalizadas assim. Quando eu for fazer um clipado no X1 CS. Eu uso mais esse. Dá para ver que é completamente diferente do outro. Completamente aqui. Os botões são mais pequenos, porque sabe como é que é, não clipadas. Vou tentar prezar mais pela movimentação.
tentar fazer tudo para ficar mais bonito. E como não uso vector, também clipar e deixo aquilo lá. Esse aqui eu uso três dedos, é por isso que tem troca de arma na esquerda e o outro botão de atirar também na esquerda, por causa do gelo. Botão de correr também é pequeno. Botão de gelo é o mesmo, mas analógico eu deixo sempre lá embaixo. Sempre pequeno assim lá embaixo, porque não adianta. Qualquer coisa vai com analógico. Botão de atirar é 53. Os outros, no mínimo, é mais ou menos tudo 50, 53. Eu tento deixar tudo no mínimo, porque isso vai me ajudar muito. E anúncio de abate também eu deixo lá, isso não importa. Junte-se ao então, combate. Então, é esse, os dois que eu uso. Quem quiser, pausa o vídeo. Combate. Deixa like se gostou. E vou tentar trazer o próximo vídeo que eu estou a tentar. O próximo vídeo que eu vou trazer, vou tentar trazer Wood e jogadores de LBFF. Então, se queres, deixa o teu comentário. Vou tentar trazer pelo menos na sexta-feira. Vou tentar trazer eles na sexta-feira. Então, fica bem e até a próxima.